Senhor Ribatejano fez uma grande dança e nem cobrou nada por isso. Vê-se mesmo que é da Marinha de Guerra. A Marinha de Guerra dança como mais ninguém. É verdade ou é mentira? É verdade. É verdade ou é mentira? Está aqui o senhor que não deixa mentir. Guarda d'água! É verdade!